Te vejo na Constrular, é isso mesmo, a loja Constrular, a loja da família. Mês de agosto praticamente já se foi, setembro já está aí. Você precisa fazer aquela reforma no exterior da sua casa, ou até naquela sua calçada que você tem, para deixar um visual mais bonito para quem passa, né? Muito bacana, né? Tem uma oferta exclusiva para você da Constrular. É a pedra Miracema Serrada. Ela é 11,5 por 23 centímetros, 1 metro quadrado. Muito bacana, na cor cinza. Com esse produto você não perde aqui na Constrular. Ela é o modelo Miracema, granito, serrada, e ela tem uma espessura de 13 milímetros, é isso mesmo. Para você aí fazer no seu exterior da sua casa ou do até do seu ambiente de trabalho, né? Para você empresário, né? Que quer deixar sua empresa mais bonita para recepcionar os seus clientes, né? Ó, ela pode servir em calçadas, garagem, rampas. Rampas é muito importante, né? Para a pessoa não escorregar, né? Porque ela é serrada, né? Ela é áspera, né? Então, para rampa é muito importante. E passeios, né? E o rendimento é sensacional. E o preço, então, maravilhoso. Loja Constrular, a loja da família. Vem correndo para cá, que é uma oferta exclusiva para você, telespectador da TV Votorantim. Você pode pedir esse produto e entregam na sua casa. Isso mesmo. Ainda você acompanha lá o pedido, é isso mesmo. A Constrular vai te mandar um código no seu WhatsApp e você acompanha como está o seu pedido, o andamento dele. E também vem aqui na Constrular ou pelo WhatsApp e faça já o seu cartão internacional, o cartão da Constrular, para você ter bônus e ofertas especiais, não só aqui na Constrular, mas em todo o lugar. Muito bacana, né? Ganhe pontos e faça suas compras aqui na Constrular com o cartão Constrular. Constrular, a loja da família. Te vejo na Constrular. Se você vai construir ou se vai reformar, tudo que você procura tem aqui na Constrular. Variedade, melhor preço pra pagar. Se quer economizar, vem aqui na Constrular. A entrega é super rápida, com toda garantia. É a Constrular com você no dia a dia. Se você vai construir e quer economizar, vem aqui pra Constrular. Venha ver, vem comprovar.